pessoal, tudo bom com vocês? Tudo bom com vocês? Olha aqui, ó, tô aqui na casa de Rosinha, né, Lavinha? A Lavinha falando primeiro do que eu. Hoje é a última fogueira, a de São Pedro. A primeira é Santo Antônio, a segunda é São João, hoje é a de São Pedro. Aí a gente tá aqui, eu vou mostrar o pessoal que tá ali pra vocês, deixa eu virar a câmera. Aí Rosinha, com a mão na massa de cascando milho. E aí, pessoal, olha, que maravilha de milho, hein? Olha como tá feinha a espiga. Tá feia? Tá. Nossa, ali, Olha, Silena ali. E aí, galera? Raul. Aí, vamos. E Babalu aqui, ó. Não sai do pé. Aqui que a coisa comigo. Babalu é arteira. Mimi é mais quieta, que ninguém sabe. É a fogueira de Rosinha, como tá já. Mimi, ó a Mimi aqui, pessoal, ó. Tava escondida. Babalu é mais danada. É, ela é bem acimada. Ó, onde ela já vem. É. Olha as duas aí. Olha aí, Lavinha. Vai fazer o que, Lavinha? Soltar o quê? Já vai, Rita? Não, vou gravar Lavinha soltando chuvinha. Que é isso, Lavinha? Não é o quê? Vai, Lavinha. Ave Maria, deixa ela sozinha. Ih, demorou. Vai, Lavinha. É assim não, senão queima a roupa. Ele queima toda. Ó! Agora. Olha aí, Sônia, Lavinha soltando chuvinha. Fala oi pra vó, diga oi, vó. Olha, essa rendeu mais um pouquinho. Pô, essa demorou. Agora a outra, 2 rodadas, acabou. Essa rendeu por mais que as duas. Lavinha. Que linda! Oi? Ai, pessoal. Cortando milho aqui pra fazer as caixas pra pamonha, né, Rosinha? É verdade. Vai fazer uma pamonhazinha, né, Rita? Olha lá. Um pouquinho aqui pra ficar certinho. Aí, amanhã a gente faz, né, Rita? É. Porque hoje não vai dar mais tempo, né? Olha que coisa linda. Vai botando naquele balde ali, ó. Se abrir ele aqui, não tem como tirar Não a casca, tem. não, né? Certinho. É, verdade. Ai. Minha Lavinha tá ali, Agora ó. essa daqui não dá não pra tirar mais, Rosa. Porque esse Tá. daqui, né? Tem que É. tirar ela lisinha, é. Ah, Não fica feia. Mas ainda tem. Dá pra tirar tem um bocado bastante aqui ainda. aí. Que é isso, Lavinha? Tá feia as espigas, banguela. Agora tá bonita, viu? O milho de planta. O de pio também tá O de pio tá lindo. Tá de espiga. Tá. Tá bem grandona. Não sei qual é o que tá mais bonito. É, tá tudo bonito. Um milhozinho assim na beira da fogueira, hein? É bom, né, Rosa? Ah, tem comparação não. Dizer que lá em São Paulo a gente ainda fazia lá. Ó, linda. A gente ainda fazia, mas tem gente que nem sabe o que é um São João, um São Pedro, um São Antônio, não. Semana Santa também eu vou lá. É verdade, Raul, é. Semana Santa aqui tem a tradição, né? Lá eu mesmo sempre fiz, mas tem gente que nem sabe nem o que é feijão de coco, essas coisas, né? É. E principalmente em São João, assim. Assim tem vez nas igrejas, nas quermesses, o pessoal faz, né? As comidas típicas. Mas em casa, como a gente faz aqui, não. Não, de jeito nenhum. Porque aqui todo mundo faz. É. Tá ali, ó. Raul tá ali ajeitando a fogueira. É, pra gente daqui a pouco assar um milhozinho, né, Raul? E é isso aí, pessoal. Daqui a pouco nós voltamos, né, Rosinha? Verdade. Mais um pouquinho. É, sim. E aí? Ai, minha gente, botando um milhozinho na panela pra cozinhar, né, Rosinha? É, Mas vai assar e cozinhar também, né? é verdade. E já tem umas separadas ali pra nós fazer umas pamonhas amanhã, né? Pronto, né?
Tem mais um milhozinho cozido. É bom, né? é bom. Tirando os cabelos aqui. A metade, pelo menos. Os Porque é melhor, né? Pra cozinhar, né? E quando a pessoa pega também, né? Aqui, ó. Que delícia, né? É bom demais o milhozinho. É bom. Essas estão bem verdinhas, novinhas, né, Rosinha? É. Cozinhada é melhor assim. A gente aqui prefere ela mais molinha, né? E esse milho é daquele que é rápido, diz que é bem docinho. Vamos ver, né? Que Experimentar. chama o batité. É isso. É o milho batité. Ele é mais rápido do que o outro. O outro é. Que ele os pezinhos dele é Bem baixinho, pequenininho, né? Ai, que maravilha de milho, né? Bonito, toda cheinha, agora é Essa é a de Lavínia. Lavínia, Que ele gosta. Aí botar um salzinho, né, Rosinha? É. Tá ali. Ali. Lá, isso, aí. Tá pra cozinhar. Tá um salzinho. Pouco, né? Passar uma colherzinha dessa, né? É. Aqui tem um bocado de água. Tá bom. Tá muito salgado. Tá aqui no fogo. Agora você liga seu fogo, vai ficar no boca. Nessa aí mesmo. Vai ser. Pronto, agora liga que eu não sei mexer no fogo dos outros. Pronto. Como tá a cadela? Pessoal, milhozinho. Aí nós vamos ter que passar aqui, não foi, Rosinha? Foi. Na churrasqueira improvisada, porque a fogueira, ó, como tá. Não tem que chegar perto, não. Tá quente demais. Aí a gente ficou aqui na calçada mesmo. Foi. Olha aí. Vou tirar já, né, Rosinha, pra nós comer? Já tá bom, só não tá boa essa ali, a maior. Essas outras três tá boa, né? Tá boa já. Ó, agora Raul vai soltar uma árvore de Natal. O nome é árvore de Natal, não sei como é não. Sobe, não? Sobe, mãe. Dá pra ver direito? Depois sobe bem rápido. Só dá só ver fumaça. Ai! Então, pessoal, o vídeo de hoje foi esse, a fogueira de Rosinha. Tá animada a fogueira. Hoje vai. Hoje queima, eu acho. Hoje queima. O vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês gostem. Né, Rosinha? Se gostar, deixe seu like. Se não for inscrito no canal, se inscrevam aí. Oi? Deixa eu mostrar a Lavínia que ela quer aparecer. Dá o like. Dá o like pro pessoal, como é? Assim. Joinha. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês gostem. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau. Tchau.